Futebol Team. Viva as emoções de uma partida real ao jogar os campeonatos online. Entre no jogo, crie seu time, desenvolva seu estádio, reúna jogadores, personalize e treine seu atleta. Colecione itens, abra pacotes, faça upgrades e trocas e torne-se o melhor. Registre-se pelo link na descrição e receba 200 pontos de energia como bônus. Compre o seu Futebol Manager 2023 na loja FM Brasil. Link na descrição. Salve, salve, galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vou estar disponibilizando uma shortlist, galera, pra vocês aí. Uma shortlist que eu criei aí de 55 nomes de jogadores, tanto pro seu modo carreira na Série A, B e C, né? Como não tem o Mundi-Up ainda, para as três divisões que vem aí no jogo, tá? Eu vou estar disponibilizando esse arquivinho aqui pra vocês, galera, ó. Vou estar disponibilizando esse arquivinho pra vocês aqui, ó, que eu criei. Jogadores livres, né, pra BR, tá? Vocês vão estar carregando. Como vocês podem estar vendo aqui, vão ter vários jogadores. O Adriano, o Marcelo Goiano, o Everton. Vários jogadores aqui, tantos pra várias divisões, de várias idades, tá? Tem jogadores, tem goleiro, tem zagueiro, tem volante, atacante, vários jogadores aí. Tem Paulo Vitor, tem o Dedé, né? Léo Senna aí, ó. Vários jogadores mesmo. Eu criei um shortlist aí bem interessante aí. Tem 55 jogadores, tá? Eu vou estar disponibilizando um arquivo pra vocês lá nos comentários. Vou deixar fixado pra vocês estarem fazendo o download, beleza? Eu vou estar disponibilizando aí pra vocês. E pra quem não sabe como colocar uma shortlist, é simples, galera. Vou estar ensinando aqui vocês. Vocês vão entrar no documento Sport Interact, né? Vai no seu Football Manager 2. Eu vou voltar aqui pra vocês dando uma olhada. Vocês vão vir aqui nos documentos, né? Football Sport Interact. Futebol Manager 2023. Se vocês não tiver uma pasta escrito Shortlist, vocês criam uma pasta chamada Shortlist, beleza? E vocês vão apenas fazer o download do arquivo, copiar e colar aqui na pasta Shortlist, beleza? Rápido, fácil e prático aí. Vocês vão vindo aqui no jogo, vão carregar lista de preferência. Vai estar aparecendo lá a shortlist, vocês vão colocar lista de... e apertar carregar. E vai aparecer aqui os 55 jogadores livres. Galera, é muito da hora, tá muito legal. Temos o Sassá aqui, como vocês podem ver, bem bacana aí. Vários jogadores, o Dedé aí, ó. Vários jogadores que vocês podem estar aproveitando. E entre outros aí, são jogadores jovens, veterano, né? O Valdívia aqui, ó. Tá aqui o Valdívia, que dá pra aproveitar ele aí em alguns times aí da Série A, ou da Série C, Série B, por aí, até da Série A mesmo, dependendo do clube que você for jogar. Beleza, galera? Esse aí foi mais um vídeo aí, espero que vocês tenham gostado da lista de jogadores livres aí. Beleza? Tamo junto, fiquem todos com Deus, falou e fui! E deixa aquele like, se inscreva no canal e ative o sininho. Tamo junto, galera, falou! Vamos lá, vai.